aqui na cabine. Tô cercado, meu. Eu spawnei onde é a base deles. SK também, mano. SK 9. Jin de novo. Deus, cara. Coxinha. É, fez um cosquinho no rabo. Dá pra ver negócio de água aqui. Tá vendo? Esse cenário é muito pica no fundo, meu irmão. No fundão dele, no fundo da planta. Namora. Fudei, meu irmão. Caralho. Foda, né? Tem certeza que é bot, mano? Sei não, pô. Sério não. Tem certeza que é bot mesmo, se não é pessoal, porque tem uns caras que...